isso aí, pessoal. Vamos lá com mais um finalizado, então. Sorrento. Isso que a gente fez. Pacote full. Fez lavagem técnica. Todo detalhamento. Lapidação da pintura. Vitrificação. Higienização. Lavagem de motor. Todo detalhamento. Por baixo, chassi. Olha como ficou lindo esse carro. Indo para entrega. Mais um finalizado. Um Geão. É isso aí, pessoal. Vamos lá com mais um finalizado, então. Sorrento. Isso que a gente fez. Pacote full. Fez lavagem técnica, todo detalhamento, lapidação da pintura, vitrificação, higienização, lavagem de motor, todo detalhamento, por baixo, chassi. Olha como ficou lindo esse carro. Indo para entrega. Mais um finalizado. Um Geão.